Mano, o KS do Pava lá de novo. Esse Homed aí me chamou até. Ô, louco. Ah, velho! Nós podemos! Nós podemos! Não! No, God! No, God, please, no! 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 Não. Mentira. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. TB Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High-Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 TB Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zakanaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Então, ainda nem fui atrás? Ah não, acabei de morrer, viado. Olha a moscada que eu dei, não acredito não. Macho, eu morri aqui, ó. Olha a moscada que eu dei, puta que pariu. Não acredito, viado. Just don't be ignored. Go ask for more.
Tchau. Comida, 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 comida. Me moría. Me moría, ¿eh? Porra, eu tentando passar, mano. Os caras ficam na frente ali, porra. Fiquei de minhoca em mim, caralho. Morri nessa desgraça. Para o lado aqui, para a direita, Lucy, para a direita. Vai, Lucy, agua, Lucy. Morreu, devolve outra vez. Ah, oh, Lucy, Lucy. Lucy. Me outra vez. Mandaram. El Ale está atrapado, Ale. No, no. Lion Wade! Ah! Brotinho! Aqui é brotinho, entendeu? Brotinho! Brotinho! Entendeu? Aí já, mano. Dá uma de Tafarel já era. Foca. Vendente pra cima ele. Volta. Ficar um minuto pra aprender depois e ele vem. Boa. De nome realmente, toma, chama, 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 chama. Nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Caralho, o peidista-se 134, oh yeah, baby. Aqui nós constrói fibra. Cara, a XP vai aumentar agora, molecada. Are the things you gotta work for, believe. Tá porra, irmão. Oh yeah, baby. Oh, bitch. Caralho, do nada, nem sabia. Credibility convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. Matei o Rian de novo. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. E eu morri também, eu morri também, eu morri também, eu morri também. Agora eu morri também. Eu matei o cara e morri. All your calibration, do the mumble like a